Atenção, senhoras e senhores. Vamos dar início à última etapa do projeto Jaraguá 2010. Gostaria de compor a mesa com a presença dos integrantes da Comissão Central Organizadora. Para darmos abertura a mais esta etapa, iniciaríamos com o hino de Jaraguá do Sul. Em 1991, eu tinha 33 anos. Quando me vejo nesse vídeo VHS, o único registro que sobrou, lembro perfeitamente do desejo que era comum a todos os presentes naquele auditório: planejar e mudar a cidade para melhor. Parece que foi ontem. Nós conseguimos juntar toda a classe pensante de Jaraguá num mesmo momento para participar e dar suas ideias em relação a esse crescimento. E reunir a comunidade pela primeira vez para discutir o futuro dela em detalhes, né? Nós discutimos a questão do nosso desenvolvimento urbano, nosso desenvolvimento social, nosso desenvolvimento econômico. Levando para a comunidade uma visão, eu não diria planificada, mas com mais consciência de dados, baseado no nosso crescimento do que nós precisaríamos. Estamos hoje, 20 anos depois, ainda vendo que muitas coisas que se levantaram, se discutiram naquela época, ainda não aconteceram. Beleza? Gravando? Só um pouquinho, Xinge, vamos esperar aquela muvuca que eu quero. Você tá pegando minha voz bem mesmo com os caminhões? Estamos no ano 2010, a cidade fervilha de progresso e, coincidentemente, estamos iniciando o documentário no coração do progresso da cidade, onde tudo começou, perto da ferrovia lá ao fundo. Aqui ao meu lado, à direita, era o famoso Salombur. E à minha esquerda, a primeira escola de Jaraguá do Sul. Da minha cidade me desgosto, me perdi na identidade dela. Estes dois versos vieram numa noite ao voltar para casa. Por que o desgosto? Como posso pensar assim? Mas como é que se forma esta identidade que tanto me incomoda? Será que todas as pessoas que por aqui moram têm esta mesma sensação?
Ah, eu gosto de morar aqui, porque é uma cidade de Jaraguá. Eu gosto muito de morar em Jaraguá. Né? Eu gosto daqui. Muito bem, né? Eu me sinto bem. Gosto muito bem. Me sinto maravilhosamente bem. Muito bem. Eu fico feliz vendo que a cidade tem um progresso danado, né? Ao mesmo tempo que... Ainda tem que evoluir bastante, tem que mudar bastante coisa, hein? Eu me sinto muito bem aqui. Ah, eu me sinto muito bem. Eu gosto muito do lugar, das pessoas. Eu também, eu me sinto muito bem. Eu acho melhor que lá, onde eu morar. Eu tô em casa. Eu me sinto em casa. Muito tranquilo. Eu acho que a cidade não tem coisas ruins. É uma cidade simples, tranquila. É a minha cidade, é onde eu nasci, onde eu me criei e gosto daqui. Eu vi o mar. Quero ver comigo. Do Pico de Jaraguá. Eu vi o mar. Mais alto. Do Pico de Jaraguá. Eu vi o mar. Fusca alaranjado subindo o morro. O sol brilhando no céu como um girassol. O vento tá perfeito, tá de frente, é poderoso. Chegando lá no cume, a curtição. Visual incrível, que maravilha. Sempre imaginei a nossa região como uma imensa floresta. Dinossauros, talvez. Mas ali havia índios. Depois chegaram os exploradores espanhóis, como Cabeça de Vaca, no antigo caminho do Piabiru que passava às margens do rio Itapucu. Até nossas terras serem presentes de casamento da princesa Isabel e do Conde D, que confiaram ao amigo Coronel Emílio Carlos Jordã para explorar todas as potencialidades. Não deu muito certo. As terras foram loteadas para os imigrantes europeus, a maioria alemães, italianos e húngaros. O trem chegou e aproximou o que antes parecia distante, ligando tudo a todos. Havia poucas avenidas e carros. O trabalho era principalmente na roça. Durante a ditadura do presidente Getúlio Vargas, foi nomeado um interventor para cuidar da cidade, assim como um prefeito. Fora do Vale do Itapocu. Itapocu? Itapocu. Aqui também temos os melhores. Nessa época, começou um pouco do planejamento urbano, com o alargamento de ruas, praças e prédios públicos. O trem passava diariamente e era querido por todos, pois era importante para a economia. No tempo do presidente Juscelino, foi aberta a BR-101. O trem perdeu importância e Jaraguá ficou um pouco isolada. Apesar de ser uma cidade agrícola ainda, aumentava o número das indústrias de transformação. É tempo da ditadura, o famoso milagre econômico, e a taça Jules Rimet finalmente era a nossa. Jaraguá chega aos 100 anos com uma importante exposição que a encheu de otimismo com o seu futuro. E esse otimismo ajudou a cidade a continuar crescendo e enfrentar a hiperinflação da década de 80. Plano econômico atrás de plano econômico. Jaraguá, com seu forte crescimento, atraiu muita gente para trabalhar em suas indústrias.
até Collor, conhecido como caçador de marajás, tomar posse e confiscar a poupança de todos. Mesmo com isso, Jaraguá não se abalou e continuou a sua história vencedora. Aliás, aqui está a origem do nosso documentário. Estamos no ano de 1991. Nós temos taxas na área urbana verdadeiramente astronômicas. Considerando que desde a década de 60 a população vem dobrando a cada década, nós estimamos para o ano 2000 uma população urbana de 158 mil habitantes. E para o ano 2010, que é o ano horizonte do nosso projeto, a população urbana estaria em 340.250 mil habitantes. Toda a divulgação no sentido de que o município é rico, gera emprego, tem indústria, tem creche, tem escola, tem isso, tem aquilo, isso é fator de atração. Por que que a pessoa migra de um lugar para outro? Ah, eu vim através de uns amigos meus que me trouxe para cá, disse que era muito bom de serviço. Ficamos sabendo que aqui é bom de emprego e viemos e demos certo. Vim atrás de emprego mesmo. Tem bastante emprego, qualificação, o cara correr atrás para estudar. E aqui eu encontrei um trabalho que me deixou estabilizado, bem sucedido. Tem serviço para quem quer trabalhar. É difícil quem fica desempregado, a não ser quem não queira Sim, trabalhar. Tem serviço, né? E encontrei. Em busca de oportunidades, de emprego. Por causa do meu marido, que foi aqui em São Paulo, eu vim para as magras. Para trabalhar na MEG. Trabalho. Empresa, bom trabalho. Estão com a casa deles, estão com a casa deles. Bom trabalho, quem não quer, tem que trabalhar. Mais estabilizado. A busca de trabalho, né? Que é bom, era bom. Por recomendação do meu cunhado, que a cidade era boa e próspera. Andando no calçadão movimentado, num sábado legal, ou passeando no shopping, a gente percebe quanto Jaraguá evoluiu na área de comércio e serviços. Deixando para trás aquela ideia de que tudo fechava aos finais de semana ou no final do ano durante as férias coletivas. E principalmente, que as pessoas saíam daqui para fazer as suas compras fora ou para se divertir. Assim como a indústria também teve um crescimento fantástico, né? Mudanças muito grandes, também o comércio passou por uma evolução que, eventualmente, há 20 anos atrás, nós não imaginávamos. Porque na nossa região nós temos uma dificuldade de mão de obra. Por quê? A cidade cresceu, as indústrias cresceram muito, o comércio também cresceu muito. O ensino técnico de qualidade era uma das nossas maiores preocupações em 1991. Tivemos sucesso. No entanto, a educação como um todo, apesar dos avanços tecnológicos, ainda preocupa. Eu, fazendo uma análise, eu acho que o ensino médio hoje que está com defasagem. E isso nós sentimos aqui na universidade. Tanto que nós temos que colocar professores para auxiliá-los, fazer com aulas de reforço para colocá-los no mercado. É um desafio a cada ano, isso. Qual a sua profissão? Eu auxiliar de tintoraria. Expedição. Fico em casa. Área têxtil. Auxiliar de produção. Trabalho na VEG. Sou professora de educação física. Estudante. Técnico de manutenção. Técnico em agropecuária. Telemarketing. Como manicure no salão. Um modelo. Músico. Eletricista. Auxiliar administrativo. Costureira. Dolar. Caldeireiro. Advogado. Estudante. Vereador. Vendedores autônomos. Técnico contábil. Desempregado. Babá. Diarista. Cozinheira. Se divirto. Eu sou tecelão, né? Mecânico de manutenção. Desempregado. Segurança na caixa. Sou professor. Funcionária pública. Sou vigilante. Eu trabalho num prédio aqui atrás. Será que a VEG é uma empresa que cresceu e tem um destaque no mercado nacional e até internacional por ter nascido em Jaraguá? Ou será que Jaraguá é uma comunidade exemplar e com índices de desenvolvimento humano super elevado
porque além de muitas outras belíssimas empresas, teve também a VEG. Eu acho que é uma simbiose das pessoas, do momento, do lugar, e é uma contribuição que vem dos dois lados. E quando a contribuição vem dos dois lados, ela é super produtiva. Na década de 90, nos orgulhávamos de sermos o terceiro parque industrial do estado, capital do motor elétrico, capital da malha, entre outros. Hoje perdemos essa identidade. Fica a preocupação no ar. Qual será o nosso modelo econômico do futuro? A cidade ideal daqui a 30 anos, ela é bastante verde, né? Ela é voltada a empreendimentos sustentáveis, né, que agreguem bastante valor a produtos. Não serão indústrias grandes. Eu acho que Jaraguá vai ser a cidade com indústrias pequenas e médias. E ela vai ser muito verde e ela vai mudar a estrutura interna. Os bairros de Jaraguá vão ficar mais importantes, vão ter seus núcleos de comércio e núcleos de compras. US$ 1 milhão. Esta é a expectativa de comercialização na Feira da Malha, em Jaraguá do Sul é considerado o terceiro maior polo econômico de Santa Catarina. E um dos setores que mais se destacam na cidade é o da malha. São quase 350 empresas. No entanto, hoje a maioria destas empresas passa por dificuldades decorrentes da política econômica adotada pelo governo. As fábricas tiveram seus pedidos reduzidos. A verdade é que muitas empresas cresceram muito na Feira da Malha. Era uma chance imensa de venda de produtos, mas de exposição das marcas também, né? E fazia com que essas pequenas empresas tivessem uma cultura de atender cliente. Nós recebíamos muitos ônibus das famosas sacoleiras também na Feira da Malha, né? Que antes vinham só para o portal e aí passaram a vir para a Feira da Malha também. Né? Era a capital da malha que tinha a Feira da Malha. Ponto. Jaraguá tinha uma identidade. Acabou não se viabilizando mais. Eu tenho certeza que marcou uma época, né? A Schützen Fest passa também a ganhar importância, né? E aí Jaraguá também põe o foco dos seus eventos para a Schützen Fest. Realmente, a Schützen Fest se tornou o principal evento cultural da cidade, tendo o seu auge na década de 90. Mas é também graças à Schützen Fest que mais de 20 associações de caça e tiro ainda se reúnem ao longo do ano para eleger seus reis e rainhas do tiro. Comunidades que lutam para manter a cultura e preservar as tradições. Quero convidar todos para um desfile em outubro, que vocês se façam presente, que nem hoje estou aqui presente, para que nós não precisamos correr atrás de vocês e avisar esse, avisar aquele. Com fim de contas, eu não fui avisado. Então, todos estão convidados e não convido mais ninguém para essa festa. Meu muito obrigado a todos vocês e se divertem bastante aqui. Será que temos noção do papel que eventos como este
tem na preservação das nossas raízes? O Parque de Eventos continua recebendo diversas manifestações ao longo do ano, que se somam no calendário cultural e turístico da cidade. Vila Lenza, então, essa minha filha mais velha que mora aí. Até, inclusive, ela é casada com um alemão, sabe? Eu disse, olha, meus filhos, porque eu sempre gostaria de sentar num canto, sempre conversar as coisas boas para os filhos, né? Ensinar aquelas escolas boas. Eu dizia, um tempo, a raça negra vai se acabar. Ela falou para mim assim, por que, pai, vou matar tudo? Eu digo, não, filha. Isso vai acabar o preconceito e o racismo. Que vai chegar uma época, vai ter a união, que preto vai casar com branco e branco vai casar com preto. Diz ela, não é impossível, pai. E agora está tudo misturado, arroz com feijão, né? Eu tenho um neto ali, que é um alemão dos olhos azul. Olha, o Natan já é mais branquinho também, né? Isso aí. Imaginávamos que no antigo lixão da cidade ergueria-se a imponente arena que se faz visível de todos os cantos da cidade e que veio somar na infraestrutura de eventos. Foi a grande novidade. Foi um sonho a arena. É motivo de orgulho para todo jaraguaense. Só que nós temos que sabê-la, utilizá-la e fazer com que ela seja autossuficiente. Que ela não cause uma sangria nos cofres municipais. O
prédio do Centro Cultural da SCAR, este sim estava nos planos, pois tínhamos a preocupação da continuidade das obras. Estávamos praticamente parados com as colunas aguardando. Nós estamos juntos há 55 anos. 55 anos. E a gente... casado, fora o noivado, que bom, também foi, contou. Também contou, foi pouco. Mas aí a gente se conheceu, foi pela música. Olhando hoje, como evoluímos nessa infraestrutura? Este espaço e a arena viraram cartões postais da cidade, oportunizando novas iniciativas culturais e econômicas. Jamais imaginava também que a orquestra filarmônica chegasse no nível que está hoje. Chamei-os aqui, meus senhores, para lhes dar uma notícia bem desagradável. Está a caminho um inspetor geral! Telefonista, à delegacia, por favor. Delegado, vá para a rua. Pegue seus homens e mande retirar imediatamente aquela velha cerca ao lado do sapateiro e coloque lá algumas placas para dar uma certa impressão de um planejamento urbano. Quanto mais obras públicas existam, mais se nota a atividade do prefeito. E tenho dito! Só que muita coisa que os políticos podiam desenvolver na nossa cidade, que promete bastante coisa, não desenvolve. Tem algumas ideias políticas de pessoas que pensam que podem dominar a cidade. A prefeitura não cuida muito das ruas, nos bairros. É uma cidade rica, mas mal administrada. Não adianta você manter a tua palavra se não fazer depois, né? Às vezes é um pouquinho da falta de decisão por parte dos nossos governantes quanto à melhoria de alguns setores da cidade, né? Isso pertence mais ao campo político ou às entidades credenciadas para isso? A gente percebe assim que sai fora do que o povo quis deles. Então eu sinto bastante falta da presença dos vereadores. E que as decisões não fossem tomadas só por meia dúzia de pessoas, que às vezes não tem aquela visão para tomar isso, que procurasse outras pessoas na cidade que já comprovaram que são capazes. Ah, os últimos 20 anos da vida política da cidade me faz lembrar um poema. Ivo que perdeu para Vásio, que perdeu para Geraldo, que deixou para Irineu, que perdeu para Moacir, que perdeu para Cecília e nomeou Ivo como secretário. Irineu foi vice da Cecília, Moacir era vice de Irineu, Irineu foi secretário de Vásio e Vásio elegeu Ivo em 89, que nomeou Cecília como secretária. A mesma Cecília que perdeu para Dieter, que não tinha entrado na história. E conseguimos chegar no ano de 2010 sem nenhum deputado estadual e federal. Porque ela merecia ter um governo... Eu não me refiro ao governo de hoje, de ontem ou de antes de ontem. Eu me refiro a um conjunto, entende? Com raríssimas exceções. Eu tenho pena porque ela poderia ser uma cidade muito diferente. Jaraguá é uma cidade feia. E acho que ela teve alguns momentos em que ela já esteve mais bonita. Ela já esteve mais bacana, ela já esteve mais bonita, mas ela parou. Eu acho que a situação que hoje o município está, com as calçadas todas assim ao léu, ninguém cuidando, faz parte também de um comportamento delas de revolta. Tipo assim, o poder público fez, mas também não cuidou direito. Então por que que eu tenho que cuidar? Thank you.
No começo, tivemos levas de imigrantes. Lembra quando vinha o pessoal do Paraná? Eles vinham com o dinheiro costurado dentro das calças. Eles faziam um segundo bolso. Eles vinham comprar o terreno, quando fechavam, então vamos pegar o dinheiro. Daí pediam uma tesoura e cortavam o segundo bolso para tirar o dinheiro. Como as indústrias aqui estavam contratando muitos, a cidade não conseguia receber todos eles. Não faltava escola, faltava creche, faltava posto de saúde. Não tinha para aquela enxurrada toda que veio. Nós temos 150 loteamentos clandestinos, clandestinos irregulares, não são clandestinos porque estão à vista de todos, né? Mas irregulares. É uma família que tinha uma área grande, começava a vender um lotezinho aqui, um lote ali, um lote lá. Eles não queriam fazer loteamento clandestino, mas depois virava em loteamento clandestino. O maior deles é o loteamento Alcebiades de Souza. São 250 lotes irregulares em um bairro, o Três Rios do Norte, que tem ainda outros 7 loteamentos em situação semelhante. A ocupação do local ocorreu há mais de 20 anos. Acontece por razões políticas, politiqueiras, né? A documentação para legalização do loteamento é muito complicada. Mas tem que sempre trabalhar para conter e legalizar os que existem, né? Em tempos de Google, todos estão acostumados a ver a cidade de Jaraguá do Sul do alto. É um recurso fácil e divertido. Mas esse é o meu olhar. Pensar que, por ironia, Jaraguá escolheu justamente o Dia do Colono para comemorar o seu aniversário, quando deveria festejá-lo em abril, data que Jordão chegou aqui. O Dia do Colono, 25 de julho, representava um dos pontos principais da nossa economia por muitas décadas. Situa aí. Aqui sim.
Bem, hoje ser um colono em Jaraguá é... Sinceramente, é difícil. Muitas vezes, assim, é você ser chamado de colono, sabe? Muitos nem gostam disso. É te chamar de produtor rural e de colono. Eu vejo hoje uma dificuldade, o que eu sempre questiono muito, é que nossas autoridades e secretarias do município, da agricultura, deviam dar um pouco mais de atenção para o agricultor, né? Porque, veja bem, nós temos a bandeira de Jaraguá do Sul, que consta o produtor em cima, com uma enxada, né? Só que, da forma que está acontecendo hoje, se continuar mais um tempo assim, eu acho que logo não vai ter mais nenhum produtor nessa atividade rural, né? Devagarzinho, um para ali, outro para ali, e os filhos hoje estão começando tudo na atividade da indústria. A única alternativa para o pequeno agricultor é realmente transformar o produto dele e vender diretamente ao consumidor. Aí ele tem uma margem de lucro adequada para que ele possa desenvolver a sua propriedade e a descendência também perceber que há um futuro para eles. Se não incentivá-los, se o campo não plantar, a cidade não vai comer. E se a gente não pensar em produzir um pouco mais, incentivar que o jovem fique no campo, daqui a pouco todo mundo desiste. Nunca é tarde. Ainda temos áreas rurais, ainda temos pequenos produtores. Difícil conversar com alguém que goste de trabalhar na agricultura, nesses casos. Porque eu conheço ninguém. Eu gosto de trabalhar na terra, é um divertimento no caso, né? Eu não gosto do que faço e pretendo não largar, né? Apesar do esforço de nossos agricultores, grande parte dos produtos desta feira vem de outras localidades. Pensávamos na época a cidade com um cinturão verde, onde pequenos agricultores, que são uma característica da região, nos abasteceriam com frutas, verduras e hortaliças. Porque tínhamos esta potencialidade. Nada disso aconteceu. Natal de 2010, enquanto registrávamos o colorido da cidade, fomos surpreendidos pelo anúncio do fechamento de uma importante empresa que era uma das nossas referências na agroindústria da região. Muitas famílias ficaram apreensivas. As multinacionais analisam números, não querem saber se lá é Jaraguá ou se lá precisa, ou o cara vai para a rua, não querem saber. Não deu o resultado que eles esperam, fecha e tchau. Foi um baque muito forte para o pessoal. Teve gente que ficou até isolado, emocionado. Estou com a minha granja lá para 30 mil frangos e coisa. O que, que eu vou fazer? O meu sogro foi o primeiro integrado dessa empresa, né? E eles sempre exigiam investimentos, né? E simplesmente fecharam a empresa e deixaram o pessoal tudo aqui. E olha, deve ter mais ou menos umas 30 famílias, né, aqui dentro do Rio da Luz. Agora estou trabalhando na firma da Nanete Malhas. Fica no Jaraguá Esquerdo ali, né? Rio Cero. Tenho esperança, não tem mais. Foi, no começo foi difícil para nós, mas agora já... Tá bom, não tem que se acostumar com outras coisas, né? Se a primeira coisa não deu certo, fazer o quê? Thank you.
impressiona como o Vale do Rio da Luz consegue manter intactas tradições germânicas do tiro e ao mesmo tempo em que absorve novas culturas, como a gaúcha. Apesar dos reveses, ainda se mantém em harmonia. Fica no ar. Será que ele vai ser mais um desses patrimônios tombados por lei e esquecidos? Os primeiros quatro moradores foram morar no Rio da Luz Vitória em 1868. 8 anos antes de Jaraguá ser fundado. O IFAM não trabalha com o passado. Nós trabalhamos com o que precisa fazer parte do futuro, com as coisas e com os lugares que nós não podemos deixar de legar para os nossos filhos, para os nossos netos. Se nós destruirmos, desarticularmos esses lugares singulares, nós estaremos empobrecendo o nosso país e problematizando o futuro do nosso país. Agora cheguei para você de obrigar você a manter alguma coisa que você não tem algum suporte para isso. Fica complicado, que principalmente a maioria dessa região aqui ainda são agricultores, né? E para você manter um patrimônio sem poder mexer muito, para essas pessoas fica difícil para manter isso aí, se não tiver um suporte através do governo estadual, federal. O tombamento de Rio da Luz se destina a fazer de Rio da Luz uma área nobre da cidade, uma das áreas especiais de Jaraguá do Sul, de Santa Catarina e do Brasil. Mas também chegar e dizer, ó, tu não pode mexer, não pode fazer nada e tchau, aí daqui a pouco apodrece e cai. Nós tivemos quantos exemplos em Jaraguá, por aí, casas tombadas, que hoje estão tombadas mesmo, né? Não existe mais. Se cria alguma coisa sem nenhuma verba disponível para esta finalidade. Consequentemente, como é que uma pessoa que tem uma casa de enxamel, que está lá há quase 100 anos, que precisa ser totalmente renovada, ele é um pequeno agricultor, com que ele vai fazer a reforma dessa casa? Porque se não vier recurso, como é que o cara vai manter isso lá, muitas vezes, né? Os filhos, então, trabalham fora, na Malve, na Meg e coisa e tal, faz a casa deles do jeito que é, em outro lugar, e os velhos, daqui a pouco, morrem e a casa fica lá abandonada. Né? Procurei trazer para o município, no Jaraguá 2010, a questão do patrimônio histórico, que até então não existia nada no município. Mas até hoje o patrimônio histórico luta com muita dificuldade para se estruturar, para se... São poucas as pessoas, a sociedade não dá muito respeito a isso, é lamentável. Só que elas esquecem que essa é a nossa história. E se você apaga isso da história, se você deixa esses prédios caírem e dão espaço para outros elementos, a história se vai, né? Vão ficar somente as fotos, aquelas que a gente viu ali. Hoje as pessoas usam esse espaço, né? Pessoas vêm aqui dentro. Isso aqui, para mim, é uma satisfação ver que isso aqui tá sendo usado, né? Que é um equipamento público, que a prefeitura faz uso, né? A própria estação e esse espaço em volta. Eu considero que a coisa mais importante e que a cidade ganhou foi o acendimento da sua memória, né? A trazer à tona aquilo que estava embaixo da poeira.
E isso a cidade não vai esquecer nunca. Eu acho que a cidade nunca mais foi a mesma depois daquele dia em que se inaugurou esse espaço aqui. O calçadão representou uma mudança de conceito na estrutura urbana do município. Começou em meados de 90 e foi atualizado na década seguinte. Ironicamente, o calçadão se tornou nossa principal praça, sendo o local onde a cidade se encontra. Sobrou na cara do gol, atenção, vai tocar pro gol, essa bola pra fora não valia nada. Tá impedido o ataque do Cruz de Malta aí, Patrícia. Estão treinando precariamente no Baipendi. Então eles estão treinando em meia pista. Mesmo assim, conseguiram resultados, ganharam 4 medalhas de ouro nos CISOL Jogos Abertos, o que parece muito, mas é pouco. No tempo que eu era atleta, o mínimo que nós trazíamos para Jaraguá era 12 medalhas de ouro. E eu fico muito triste quando eu vejo um complexo esportivo com uma pista de atletismo sintética que foi feita em Jaraguá do Sul. Ela está num total abandono, ela foi edificada de uma maneira completamente equivocada, um lugar estratégico perto de 7, 8 escolas, é o local ideal.
Os fogos da noite anterior ainda ecoavam na manhã do primeiro dia de 2011, quando saí para ver como seriam as ruas da minha cidade sem carro. Não gostei muito. Alguma coisa que eu não gosto? O trânsito é complicado. Você precisa dar com a mão e gritar, senão eles passam em cima da gente. É, dá 50 metros se usa o carro para ir, e aí fica reclamando do trânsito quando o problema é a gente mesmo, né? Se eu estou no congestionamento, eu faço parte dele, né? Eu sou congestionamento também. Durante os 3 anos de produção deste documentário, nunca consegui saber ao certo os horários que o trem passa pela cidade. Bem que tentei. Sempre que ouvia o seu apito ao longe, saía correndo feito um louco na tentativa de gravá-lo. Acredito que se houvesse uma regularidade de horários e fosse divulgado, as pessoas poderiam ao menos se programar, evitando contratempos. Simples. Retirada dos trilhos do trem do centro e o desvio do tráfego pesado, conforme está sendo planejado, muitas oportunidades e soluções serão criadas. Eu acho que essa linha que corta as nossas cidades, desde Nereu, desde Corupá, Guaramirim, é uma linha muito especial, é um recurso que tem que ser usado com muito carinho e muita atenção na cidade, porque para mim é o grande eixo leste-oeste de movimentação. De curiosidade, o nosso índice de motorização é uma coisa também extremamente alta. Nós temos 2,42 habitantes por veículo, segundo dados do Detran. Só para comparar, o Japão 2,3, Alemanha 1,9, Estados Unidos 1,3. O futuro de Jaraguá é transporte coletivo de qualidade. Não existe o crescimento, daqui a um tempo ninguém mais anda dentro da cidade com o número de carros que é adotado. Se os hospitais de Jaraguá do Sul não tivessem tendo a ajuda dos empresários, estariam os dois ou fechados ou então atendendo no esquema que a gente vê na televisão aí, né? Pessoas no chão, pessoas em cima de macas, dormindo dias e dias sem o mínimo de condição de higiene. Coisa que nós não temos aqui, nossos hospitais funcionam bem.
todas as vezes que tem crescimento nos hospitais, melhoria nos hospitais, seja de área física ou seja de aparelhagem, ela conta sempre com a grande ajuda do empresariado de Jaraguá do Sul. A Associação Comercial e Industrial de Jaraguá do Sul mantém praticamente esses hospitais funcionando. Saúde, né, já, né? A gente tem que sair de madrugada, né, para ir conseguir uma consulta. Isso aí é o mais ruim. Onde eu moro, não tem médico, né? Assim, você tem que correr a um pronto-socorro. E se às vezes você é atendido, porque eu dependo do SUS, né? É o acesso da população ao primeiro atendimento. Isso é o que me preocupa. Posto de saúde, onde você tem que ir 3 horas da manhã para conseguir uma ficha. Isso não é justo. Às vezes o indivíduo está doente, está com febre. 3 horas vai para o posto que ele precisa de uma ficha. Hoje a grande preocupação é o atendimento primário à massa. Isso aqui é onde gera a grande reclamação. Norte do estado, os moradores de Jaraguá do Sul ainda sofrem as consequências da chuva forte dos últimos dias. De acordo com a Defesa Civil Estadual, 30 mil pessoas foram afetadas pela força das águas na cidade. As tragédias de 2011 foram de intensidade de chuva e de número de deslizamento foi quase 3 vezes pior que 2008. A gente lembra de 2008 por conta das mortes, né? Em janeiro de 2011, foram 2.530 deslizamentos em Jaraguá do Sul. E a gente não teve nenhuma morte por conta já desse trabalho de percepção de risco, das pessoas que moram em área de risco, estarem cientes que estão em área de risco. 85% dos deslizamentos de terra foram causados pelo homem. Apenas 15% dos deslizamentos foram processos naturais, que a natureza está sempre em transformação, né? Fala que estamos cercados por rios, mas ninguém os percebe. A cidade está de costas para eles. É celular, é computador em tudo que é canto. Existe um consciente coletivo de só trabalhar. E isso parece que sobrecarregando. Toma tanto tempo as informações. Então o contato entre as pessoas, ele superficializou muito. E o coração das pessoas sente isso. Por exemplo, cidade de Jaraguá, cadê as praças de Jaraguá? Para as pessoas ficarem esparramadas com a família inteira, lagartear, ficar de barriga para cima, pegando um solzinho. Nós e nossos filhos precisamos voltar a molhar os pés em suas águas e poder passear por suas margens para valorizá-los e valorizar a natureza à sua volta. Como nas tardes do Parque Malve. Para poder cuidar e valorizar ainda mais. Os rios devem ser mais do que simples parte da nossa paisagem.
Não podemos esquecer disso em nossos planos futuros. Eu não gosto que todo mundo fique estragando a natureza, poluindo os rios, a natureza, matando os bichinhos, como o esquilo, o Bambi e todos os bichinhos do bem. Você pode sonhar coletivamente em coisas concretas. Se você disser, ah, eu quero sonhar com uma cidade melhor, e achar que isso vai ser um sonho coletivo, não esqueça. Tem que ter um projeto de cidade, não de administração, que uma administração é efêmera, é um tempo. Aí vem outro, vai fazer o dele. Tem que ter um projeto de cidade. Isso aqui é um compromisso da comunidade de Jaraguá do Sul. Que a gente olhe a cidade como, como esse ente vivo que ela é, que nasce, cresce, se desenvolve para um lado, para o outro, e que a gente consiga perceber os caminhos da cidade e levar ela adiante num planejamento objetivo, simples, tem que ser simples, não adianta ser sofisticado, e que comece a ser implantadas. Isso tem que ter força de lei, tem que ser apreciado e aprovado pela Câmara de Vereadores e virou lei, ninguém pode fazer nada que não atenda esse plano diretor. Os grandes exemplos de gestão pública de sucesso são aqueles em que se fez um planejamento a longo prazo, né? E eu acredito que é isso que também se deva fazer em Jaraguá. O importante é assim, ó, que cada um, no limite das suas possibilidades, deem a sua contribuição para o bem-estar da coletividade. É isso que conta. Pode ser, Sandra? Xi, é aberta. Gravando. Diária número 286 neste imenso mar de terabytes de memória desta cidade. Depois de 3 anos, olhando esta cidade sob a perspectiva de uma câmera, conversando com centenas de pessoas, filmando eventos, lugares, na busca obsessiva de uma compreensão maior dessa cidade que eu adotei para viver, no entendimento de uma identidade que para mim estava perdida,
na ânsia de achar caminhos para ajudá-la, volto a este mesmo local onde tudo começou para simplesmente terminar este projeto. Muita coisa mudou neste tempo. Aqui ao lado, à minha esquerda, está sendo construído um imenso empreendimento comercial que virá somar muito na nossa cidade. Aqui também vemos o anúncio neste imenso outdoor que mostra um pouco da evolução na área de serviços, na infraestrutura de bares e restaurantes, uma coisa que há 20 anos atrás era muito precária. Mas ao mesmo tempo, essa pizza me dá a sensação de que, pelas ironias do destino, talvez todo esse nosso esforço gigantesco, esse esforço de dezenas de pessoas pensando o mesmo sonho, o mesmo projeto, talvez tudo simplesmente possa... Pico de Jaraguá, eu vi o mar. Quero ver comigo. Do Pico de Jaraguá, eu vi o mar mais alto. Do Pico de Jaraguá, eu vi o mar. Oh, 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 oh. Do Pico de Jaraguá, eu vi o mar. Já faz um ano que estivemos aqui gravando a última cena desse documentário. Como pode ver, o empreendimento aqui ao lado continua avançando dentro do cronograma. E a pizza? A cidade acabou de comemorar mais um aniversário. São 138 anos desde que estas terras começaram a ser colonizadas. A nossa autoestima como cidade aumentou. Agora nos sentimos gigantes. Já faz um ano que terminamos esse documentário do jeito que vocês viram há pouco. E muitas pessoas também assistiram conosco nas entidades, nas escolas, nos bairros e puderam ver a nossa cidade sob um outro ponto de vista. Olhando hoje, percebemos que a cidade perdeu algumas coisas. Nas festas tradicionais, carnaval, o Rio da Luz continua tombado sem muitas novidades, assim como toda a nossa área de patrimônio e da nossa memória histórica. Apesar de algumas pontes iniciadas não terem ainda sido inauguradas, outras estão começando a sair do papel. Já não vemos tanta movimentação de obras urbanas pela cidade, mas outras iniciativas nos surpreenderam. As canaletas de ônibus com algumas novas faixas de ciclovias pintadas de vermelho na área central nos dão uma sensação de que estamos tentando resolver os problemas da nossa mobilidade urbana. O trem e seu desvio está voltando à pauta das discussões, sem nada muito concreto, mas a cidade ainda continua sem perceber os trilhos. Agora estamos apostando na atração de eventos de porte nacional e internacional, utilizando as instalações da Arena Jaraguá. A nossa pista de atletismo ideal retomou as obras, isto é. Aliás, as principais praças onde as pessoas se divertem nos finais de semana ainda são de concreto e asfalto. E os rios ainda continuam marcados pelas cheias e continuam assoreados e esquecidos de todos nós. Assim como a natureza à nossa volta.
Continuamos com muitos desafios. E cada um de nós pode fazer a sua parte, por mais simples ou pequena que seja, dentro de nossas casas, das nossas ruas, em nossos bairros. O futuro da nossa cidade, da nossa região, está em nossas mãos. Nós somos a sua identidade, a sua cara, o seu jeito. E não podemos esquecer que escolhemos esta cidade para morar e construir nossos sonhos e projetos de vida. O futuro desta cidade está em nossas mãos. Vamos pro pico! Eu vi o mar. Quero ver comigo. Do pico de Jaraguá eu vi o mar. Mais alto. Do pico de Jaraguá eu vi o mar. Do pico de Jaraguá eu vi o mar. Fusca alaranjado subindo. Sol brilhando no céu, como um girassol. O vento tá perfeito, tá de frente, é poderoso. Chegando lá no cume, a curtição. Visual incrível, que maravilha! É o mundo.